99 noites na floresta. Então, gente, nesse vídeo nós iremos sobreviver 99 noites na floresta. Pois é, gente, nós iremos sobreviver 99 noites na floresta. Infelizmente, nós iremos. É um jogo que tá fazendo muito sucesso, hein? Esse jogo parece ser um que tá fazendo muito sucesso. Mas só que, pois é, né? Vamos lá, bora sobreviver essas 99 noites. Na verdade, nós iremos tentar, né? Vou criar aqui a sala, vou criar de 5 pessoas mesmo. E bora lá. Vamos lá. Bora lá, a gente tá aqui jogando 99 noites na floresta. Vamos lá. Eu vou jogar aqui que nem o Just Ghost. Ele está aqui jogando que nem o Just Ghost, porque porque eu também tô meio porque eu acho que assim é melhor. Vamos lá, né? Tentando sobreviver às 99 noites na floresta. Será que a gente vai conseguir? Eu não sei. Bora subir, bora subir. Olha aqui, munição. Olha, quase que eu caí. Vamos lá. Essa aqui é uma lanterna que eu posso mirar na cara do Alce. Caso esse Alce vir pra cima de mim. Mas lembrando, o Alce na primeira noite ele não ataca. Mas vamos lá. Pera aí, agora tem isso aqui no jogo, tem como pescar. Peguei o peixe. A noite está aproximando, mas lembrando, o Alce não ataca na primeira noite. Cadê o Alce? Cadê o Alce? Olha o Alce ali.
Isso. Vai pra cama que é o lugar bom pra você chorar. Para de correr, Ah, não. Pegar esse pé de coelho. O pé de coelho é bom pra poder trocar com aquele vendedor. Jogar ali tudo no moedor. Por que você tá com um nome de caranguejo? Vou colocar aqui as coisas no meu saco. Ah, o vendedor já tá aqui. Bom machado. Eu recebi um bom machado. Agora bora atrás de lobo. Nossa, mas que droga, não vem nada de... Nada de pele de lobo. Ó, ali tem mais um, vamos lá. Ah, meu Deus do céu, não dropou a porcaria da pele de lobo. Por que aquilo ali? Esse aqui eu vou levar na mãe, bora lá pra fogueira. Oh, eu quero uma pele de lobo, o vendedor vai sumir. Acho que mas acho que é bom pegar, para de correr um pouco, para não gastar tanta fome. Vamos lá. Ela não dropou a porcaria da pele de lobo. Tem que uma bola de basquete. Acertei a cesta. Ou não. Abre logo esse baú. Bom, lança. Volta pro fogo. Nessa noite o Alce está com fome. Ele vai atacar. Ah, velho, mas o vendedor vai sumir. Eu não consegui encontrar a pele do lobo. Vou botar aqui a carninha passar. Vou comer. Ah, olha lá, ó. Tá vendo? O vendedor sumiu. Mas eu venho aqui com minha lanterna. Bora explorar um pouco. Ó, o Alce tá ali. Eu tô vendo o oi dele. Ah, não. Ele não é o Alce. Ah, não. É só a luz de um baú. Ô, mas cadê o Alce, hein? Pô, sério, mas cadê o Alce? O Alce não aparece. Oxi. Tive uma ideia. Será que dá pra montar uma cama?
um mapa. Vale muito a pena. Só que, pois é, gente. Vamos lá, né? Pega aqui minha lanterna, porque a gente vai andar aqui no meio do mato um pouco. Ei, meu, seu modo são um jegue mesmo. Bom, tomar cuidado, porque o alce pode estar perto. Ele pode estar em todos os lugares. Ah, amanheceu. Ah, e caso vocês não saibam, se vocês comer... Caso vocês não saibam, se vocês comer pimenta, você fica rápido. Ó, você fica muito rápido. Ah, agora tem um multiplicador. Então não vai ser agora dia 3, vai ser dia 4. Chapa metálica. Ah, eu quero muito que aquele vendedor volte, porque eu quero pegar um saco bom. Ai! Eu vou usar a lança, porque a lança dá muito mais dano. Boa! Agora só falta o vendedor aparecer. Ah, meu saco tá cheio. Aqui vai ter uma arma. Aqui vai ter uma arma. Não abriu? Mano, eu chuto que aqui vai ter uma arma. Oh, meu Deus! Eu falei que eu tenho uma arma e tinha mesmo. Agora o bagulho ficou brabo, ó. Minha pena que a gente vai ter que economizar porque a gente, infelizmente, não tem bala suficiente. Na verdade, a gente tem um monte de bala. Ó. Agora o bagulho ficou brabo, mesmo. Pega o parafuso. Taca no moedor. Ah, 2 chapas metálicas. Nossa, não dá muito pra conseguir comida. Eu acho que eu já vou atrás do primeiro menino. Eu já vou atrás da primeira criança. Ela tá naquela direção. Ah, não, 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 não. Volta. Mano, que susto, velho. Eu pensei que o Alce ia correr atrás de mim. Mas vamos lá. Pô, será que aqui não tem comida? Bom, tem um pé de coelho, né? Mas não vou comer. Eu acertei o lobo que tava ali, velho.
tomara que o Ibama não esteja nesse vídeo. Pega logo, antes que o Alce venha. O Alce! O Alce apareceu ali, ele fugiu. Dia 4. Melhoramos a bancada. Pronto, construí aqui uma cama. Agora os dias aumentam. Agora dá pra mostrar os dias que tá aqui. Doutor Firmose. O que eu tô falando? Doutor Firmose. Doutor Firmose. Doutor Firmose. O que eu tô falando? Doutor Firmose. Doutor Firmose. Firmose. Ah, não. Isso não faz sentido. Meu Deus. Ah, vou querer que aquele vendedor voltasse. É mostrar aquele dedo. Sabe como é a vontade? É mostrar aquele dedo. Não, sério, para de rir. Não, sério, para de pensar besteira. Não gasta, tá, gente? Ah, não, a gente vai ser atacado. Ah, velho, não está muito morto. Ah, não, velho. É os cultistas. Ai, o bicho tacou pelas costas. Ai. Ai. Toma. Pipoco nos cultistas. Pipoco nos cultistas. Vai virar combustível. Não, só bota.
vendedor voltou. Ah, não, a chuva. Não. Pega a madeira rápido. Não, tá aqui no moedor. Doutor, filho. O que eu tô falando? Pouco nos cultistas. Ah, não. Come fruto. Come fruto. Doutor, firmão. Doutor, firmão. Doutora Firmosa. Doutor Firmosa. O que eu tô falando? Então seja pipoca dos cultistas. Então seja pipoca dos cultistas. Explosão, explosão. Explosão, explosão. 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 Ah, não, uma pessoa morreu. Ah, não. Não. Espera. Corre. Não, foge, véi. Segura as canelas. Ah, não. Aquela coruja. Ah, não, véi. Aquela coruja. Eu vou pegar minha arma, não quero nem saber. Olha a coruja. Mano, o que é aquela coruja? Que barulho foi esse? Mano, que barulho foi esse? Ai! Explosão. Quer dizer, queimado. Dia 7. Com multiplicador dia 9. Não? Dia 8.
Finalmente uma munição. O grupo ficou brabo mesmo. Agora o bagulho ficou brabo mesmo. Ali. Explosão. Criança desaparecida tá pra lá. Bora em busca da criança desaparecida. Tá pra lá. Aqui. Pipoca dos cultistas. Ah, cara. Nossa, o que aconteceu? Mano, eu esqueci que tava gravando. Ai. Bora procurar aqui, né? A coruja! Quase a coruja me mata. Ah, é a lanterna. Ah, tá acabando. Ah, não. Recarrega. Carregado. Dia 9. Ou dia 10. Mas eu acho que é isso, tá, gente? Eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês quiserem mais vídeos assim, caso eu vou trazer a parte 2 jogando
99 noites na floresta. Se vocês gostaram, deixe seu like. Agora, com licença, que eu vou lá montar minha fogueira, beleza? Tchau pra vocês.